tava com saudade. Cadê a minha menina? Eita! E Maria, como tá linda as pintinhas de mamãe. Bora! Eita! Peraí, filho, eu vou pegar aqui. Que desmantelo é esse, hein? Que pintinha, mamãe? Ti. Cadê a pintinha que fugiu? Vem aqui, ti. Joga pra ela, mamãe. Vai comer, vá. Vamos lá, botar comida? Sim. Agora tá todo teladinho, ó. Agora. Tá vendo? Todo telado, dividido. Com as portinhas. Não tem ovinho, né? Deixa eu ver se tem ovinho aqui. Olha que coisa linda que tá esse pé. Cadê vocês? Aqui. Eita. Olha que caixa de banana, minha gente, ali, ó. Já tá no ponto. Aquele coração ali já é pra cortar, já, ó. Já era pra ter cortado. Ó. Eita, lá em casa. Esse coração já era pra ter cortado, gente, ó. Que aí ela engrossa mais. Banana boa. Ó. Outro ali, ó. Opa. Duas caixas de banana quase no ponto. E um monte de siriguela. Rapaz, o bicho tá bonito, viu? Oi. Sim. Olha como esse galo tá lindo. E aí, fia? Não morde, mãe. Diga, ela não morde, pessoal. Não morde, pessoal. Não morde, não. A galinha fez velhado. Olha que galo mais lindo, vê? Oxê! Tomando conta do terreno. E aí, vamos ver o rio? Vamos ver o rio? Bora. Bora? Bora. Pergunta que não quer calar. Cadê os açaís? Ele tirou aqui o mato. Ó, mãe, deixa eu ver. Deixa a mamãe ver aqui. Ó. Tá vendo? Venha. Venha. Tá no matinho.
Olha. Esse aqui é o nosso açaí. Tá molhado aqui as folhas. Minaguou. Ó, outro ali, ó. Vendo? Ali e outro ali, ó. Pouquinha chegou, Pouquinha! Olha, procurando pai. Cadê seu pai? Cadê o seu pai? Cadê o seu pai que não chegou, não? Eita, já que... Opa aí. Como tô mais bonito do que os que estão na terra? Me explica aí. Ó. Poxa, meu. Até um pé de coco nasceu aqui, ó. Plantar esses daqui. Agora, tá mais bonito aí, viu? Ó. Ó, como tá lindo. Vamos ali ver o rio aqui, ó, mamãe. Aqui, ó, vem cá. Eita, que saudade. Limpinho. Ah, minha gente, a gente tá com um pé de abacate ali. A primeira safra dele, mas parece que não vai. Oh, tá bonito. Banana. Vou mostrar pra vocês o pé de abacate. Ó, não secou, viu? Firme e forte aqui, ó. Esperando a chuva de novo. Agora quando começar a chover aqui, pai, vai ter que fazer um sangrador, viu? Os pés de banana aqui se desenvolvendo. E olha o pé de abacate. Ó. Ó. Olha. Hein? Aí, estamos adubando, aguando, ó. Cadê? Easy, mamãe, ó, pra isso, minha gente, ó. Olha, nossa primeira safra de abacate. Olha como eu tô lindo. Olha como eu tô lindo. Que massa, cresceu já. Vai dar certo. Eita, que coisa linda. Olha. Macaxeira. Não pode faltar a nossa macaxeirinha. As bananinhas ali, sem nenhum cacho. Um cachimago ali, um cachimago. Nosso pé de amora ali, todo penadinho. Precisando de uma poda. Ele parece que tá morrendo, tá vendo? Ele perde todas as folhas para depois renovar. Pra cá, olha a bananinha ali. A bananinha aqui. Pezinho de manga, lindo. Caguá. Ó, uma bananinha maguinha ali, ó. Vendo? Não vai pra muito longe, não. Tem que cortar esse coração. Pra ver se ela engorda. E aqui continua mais macaxeira. A gente gosta de macaxeira, viu, minha gente? E aqui, minha gente, a gente preparou para fazer uma horta aqui. O Carlos fez esse leirão, ficou, foi bonito. Aí essa cor escura é adubo e ele tá molhando aqui a terra. Aí quando eu for plantar vai ser mais um vídeo. Eu vou mostrar pra vocês. Tá na mão, né, chefe? Você vai parecer que você tá sem barba. Diferente. Eita, que arranhão da molesta que eu ganhei, olha. Eu pôr um arame farpado dentro da rosita ali no meu pé. Tô. Entrou todinho. Não vai andar pelo meio dos matos sem bota. Não, eu tava ajeitando ali, botando o cavão no buraco com a estaca ali. Eu sempre segurar o arame com o pé. Aí a roseta disso aqui. Muito bem. Paçoca chorando, painha.